menopausa. Karen, muita gente, né? Muita gente. Karen, é uma grande demanda que a gente tem. E por isso eu vim explicar um pouquinho para vocês a menopausa, tá? O que, que é a menopausa? Ela começa entre os 40, 45 anos e vai até em torno dos 55. Ah, mas eu tenho 60 e ainda não começou a menopausa. Não, tem mulheres que começam com 60, 62, tá? Que é a menopausa? É a troca hormonal que a gente tem toda, né? Que vai perdendo toda a parte de hormônio, porque o nosso útero já não tá mais preparado para receber, para engravidar. Então, a gente tem uma grande demanda na farmácia das mulheres que estão passando por essa fase, que tem os calorões, que tem a insônia, que tem a perda das mulheres, é assustador, né? Pra grande maioria. Eu digo assim, ah, não, mas eu passei sem problema. Não, tem algumas, mas eu te diria que é em torno de 20% que não tem sintomas. Sabe que eu faço parte desses 20%? Ai, coisa boa! Pareça, eu sempre sofri tanto... Em cada menstruação, assim, com TPM, que eu achava que o dia que eu entrasse na menopausa, eu ia sofrer demais. E eu não senti absolutamente nada. Mas são muito poucas que não tem nada. A grande maioria relata ou algum sintoma ou vários sintomas associados, né? O que, que a gente sempre recomenda? A primeira coisa, entrei na menopausa. O que, que eu vou fazer? Primeira coisa é procurar um médico. Claro. Por quê? Porque é uma troca hormonal, tá? Então, os médicos hoje em dia estão já fazendo toda a modulação hormonal. Antigamente eram hormônios sintéticos que davam câncer, que traziam problemas. Hoje em dia não mais. Sim. Hoje em dia tem médicos especializados nessa modulação hormonal e que conseguem ajustar o hormônio para que tenha o menor sintoma possível. Ah tá, fui no médico, ajeitei o sintoma, mas eu ainda tenho calorão, eu ainda tenho insônia. Tem mulher que se olha no espelho e briga com o espelho. Eu digo, é muito estranho, assim, essa troca hormonal mexe muito com a mulher. E às vezes ela até desencadeia outras coisas, como uma crise de ansiedade, porque a pessoa não se sente confortável. Isso, ela olha pro próprio rosto, aquele rosto começa a ficar mais envelhecido, a pele tudo mais muda. Seca, tudo muda. E tem como controlar isso, ou seja, com um médico por via hormonal, claro. Ou seja, a gente tem uma solução também, né, Karen? São os fitoterápicos que auxiliam. Ah, funciona? Funciona. Funciona. Muitas vezes a gente tem que adequar para cada pessoa, tá? Um tipo de fitoterápico ou outro. Alguns usam tintura de amora, outros usam as próprias cápsulas, depende de cada pessoa. Ah, o que funciona para a vizinha funciona para mim? Não. Cada pessoa é diferente. Cada pessoa tem um jeito, cada pessoa tem um sintoma diferente. Então, o que, que a gente tem? Aí a gente pode ajudar quem quiser vir conversar com a gente, sabe que nós somos um monte de farmacêutica lá. Estamos sempre à disposição para ajeitar para cada pessoa. Ou a gente tem as cápsulas prontas, que a gente chama de calorless, tá? Dentro delas tem os fitoterápicos que ajudam. Na lubrificação vaginal, por quê? Porque para a mulher é muito difícil. Ela perde a lubrificação vaginal, então perde a libido, perde a vontade por dor. Pela penetração, isso é uma coisa que fica desconfortável, claro. Né? Ela perde sono, então como não dormiu direito, também o mau humor, aquela enxaqueca, tudo bem. É o efeito dominó, né? Fora os calorões, né? Eu acho que o grande e maior problema são muito chatos. Então a gente tem um composto muito legal, que ele tem quatro ativos. A amora, que é muito conhecida para essa parte de calorões. O red clover, que ele tem as isoflavonas, que ajudam bastante também em calorões e nessa parte de ressecamento, né? Ela tem o Vitex Agnus, que ele ajuda nos calorões e para ajudar a dar uma tranquilizada na pessoa, para a pessoa ficar bem. E a Semicifuga, que ajuda na pele, ajuda nos calorões, ajuda na parte vaginal. Então, é um composto auxiliar para quem quiser, ah, não, eu quero algo pronto. Mas qualquer pessoa pode tomar, não tem nenhuma contraindicação, não é? A gente sempre diz assim, quem teve câncer de mama, sim. Vem conversar com a gente que a gente avalia. Claro. Tá, cara? Não vou dizer que pode ser para qualquer um, porque a gente sempre sabe que tem um e outro caso. Mas para a grande maioria das mulheres funciona, é muito legal. Foi uma fórmula desenvolvida para algumas pacientes, para algumas clientes nossas. E daí a gente disse, ó, deu tão certo, claro. Sabe? Como funcionou com uma grande maioria, se resolveu deixá-la pronta na farmácia, né? Não, e a gente, é impressionante, assim,
a confiança que a gente tem em vocês, não é, Karen? O quanto a gente sabe que vocês fazem com muita responsabilidade tudo. Isso, a gente, né? E é por isso que a Karen diz que cada pessoa é uma pessoa. Isso. O ideal é conversar antes, o ideal, não é? Eu sempre falar digo. Falar os sintomas. O ideal é vir, porque cada uma tem um jeitinho diferente, sabe? Uma tem mais calor, a outra mais insônia, a outra mais ressecamento vaginal, a outra mais ressecamento de pele, para que a gente ajuste. Ah, não, eu quero algo pronto. Tem muita gente que é prática, claro, e quer algo pronto. Então, a gente também tem um jeito pronto para quem não tiver a disponibilidade e tempo de conversar com a gente. Nós, da Matéria Pura, vamos estar sempre disponível para conversar com vocês. Obrigada por hoje, Karen. Até semana que vem. Até semana que vem.